Jatene está com o povo e o povo está com Jatene. A alegria se espalha por todo o Pará. 45 nele! A onda amarela faz brilhar a esperança da nossa gente. Eu espero que você tenha sucesso. Obrigado. Você merece. Obrigado. Você é um lutador. Obrigado. A nossa gente quer compromisso, quer palavra. Eu recebi o cheque moradia da mão dele. É isso aí, gente! Jatene está na frente nas pesquisas e no coração dos paraenses. Você merece tudo por tudo. Por onde Jatene passa, aumenta a vontade de ver o Pará voltar a crescer com mais saúde. Jatene vai construir mais 2 hospitais regionais e, para prevenção, vai trazer de volta e ampliar os programas farmácia básica e médico no município. Vai construir unidades de pronto atendimento, as UPAs, em todas as regiões do estado. Em Altamira, a onda amarela espalhou alegria na cidade para receber Serra, Jatene e Flecha. Pará só tem uma forma de participar do desenvolvimento brasileiro. É através do seu próprio desenvolvimento. O Jatene é uma combinação privilegiada de afeto, de coração, com a razão. É isso mesmo, todo Pará unido para eleger Jatene, o governador que vai trazer mais segurança. Para combater o crime nas ruas, Jatene vai criar o POP, Patrulhamento Orientado Preventivo. Implantar os territórios de ação policial, vai criar centros especiais para dependentes químicos e reforçar as ações do PROPAS. Aonde Jatene vai, a certeza cresce. A certeza de que Jatene vai fazer mais pela nossa gente paraense. Jatene vai criar o bairro digital, com internet grátis para quem vive na cidade e no interior. Vai trazer de volta e ampliar o cheque moradia. Também vai trazer de volta o Banco do Cidadão. O homem que não promete faz é Jatene. 45, pode votar. O povo sabe, com Jatene é dito e feito. E Jatene vai fazer mais para gerar emprego. Jatene vai criar a Universidade Tecnológica do Pará, a Unitec, para qualificar e formar aqui uma nova geração de técnicos que vão ajudar a construir o Pará do futuro. A campanha de Jatene é feita de emoção, de muita emoção, com muitas mãos e de muitos corações. É Jatene Governador, 45, minha gente! 45! Minhas amigas e meus amigos, antes de começar essa feliz caminhada, eu tinha uma certeza. Só valeria caminhar se fosse ao lado da nossa gente. Porque eu acredito numa coisa. A única aliança que dá a garantia de um bom governo é a aliança com o povo. Não adianta ter o apoio desse ou daquele se você não tiver ao seu lado a sua gente. Se você não tocar de verdade o coração e a razão das pessoas. Tem candidato que, ao invés de unir a população, prefere separar, dividir para governar. Que promete até o que sabe que não vai poder cumprir. Governar, minhas amigas e meus amigos, não pode ser isso. Governar é cumprir os compromissos, é honrar a palavra que foi dada na campanha. Foi confiando nessa palavra que as pessoas votaram. Governar é não trair a confiança, é construir sem destruir os benefícios que a população já conquistou. É ampliar esses benefícios, é continuar as coisas positivas, independentemente de quem fez. Governar é unir todos e cada um em torno de um mesmo objetivo. E o objetivo de todos nós é fazer um Pará mais justo, mais feliz e com mais oportunidade para todos. É nessa grande aliança, é nesse grande pacto que eu acredito. Precisamos fazer um Pará que dê aos nossos filhos aquilo que os nossos pais quiseram nos dar um dia. Precisamos fazer o nosso povo voltar a ter orgulho de ser paraense. Eu não tenho outra coisa a dizer a não ser muito obrigado. Muito obrigado pelo apoio, pelo carinho de vocês. A nossa caminhada continua. Ela nasceu e vem crescendo e é movida pela esperança. Se você está chegando agora, junte-se a nós. Estamos a 15 dias da eleição e no dia 3 de outubro é com o seu voto, com a sua participação, que juntos vamos fazer o Pará crescer de novo. Jatene com o povo!